Agora, depois de escovar meu dente. Vou ligar aqui o meu dente. Vou pegar o meu dente. Quer escover meu dente agora? 8 horas é a hora de acordar. O ponteiro pequeno marca as horas. Então por isso que ele está no 8, porque o 8 é as horas. O ponteiro grande mostra os minutos, por isso que ele está no 12. Porque se o ponteiro pequeno e o ponteiro grande estivessem no 12, ia ser meio-dia. Mas não é meio-dia. Então vocês entenderam? Tchau, tchau! Como vocês já estão vendo, esse é almoço. Agora são 3 horas e 15 minutos, hora do almoço. Agora são 5 horas e 30 minutos, hora de ir pra casa. Agora é hora da janta, porque o ponteiro pequeno está no 8 e o ponteiro grande está no 12, que significa os minutos. Então, isso está na hora da janta. Agora eu vou escovar meu dente, né? Porque o ponteiro pequeno coisa pras horas, né? Por isso que ele tá no 10. E o ponteiro grande é coisa aí pro 6, porque é 10:30 ali, tem o 30. Vocês entenderam? Agora tá na hora de eu dormir. Boa noite.